Olha, rapidamente eu vou chamar aqui uma sonora do delegado Vinícius de Mello, que é o delegado plantonista do 6º Distrito Integrado de Polícia, que foi quem prendeu rapidamente, em poucas horas, um dos assaltantes envolvidos na morte do policial militar, do sargento, de ontem à noite. Vamos ouvi-lo. É bom que se diga que o Moisés e o Felipe, que estão envolvidos na morte do policial Ayub, que aconteceu ontem por volta entre as 19 horas e 20 horas, é bom que se diga que eles foram presos em flagrante, inclusive foi a minha equipe que procedeu à autuação, flagrante esse que foi lavrado no dia 8/6, né, no corrente ano, e pelo crime de assalto à mão armada, em que o Felipe, nesse dia, ele apontou um revólver calibre 38 na direção da vítima, né, e subtraiu o carro da vítima. Foi apresentado aqui pela equipe da 27ª SICOM, não só o Felipe, como também o Moisés. E agora, após liberados em audiência de custódia, né, eles, sabedores dos seus direitos, né, protegidos pelos direitos humanos, eles voltaram às ruas para poder assaltar de novo, para poder trazer de novo o tormento para a nossa comunidade. Trabalha-se uma madrugada toda numa delegacia para se prender um assaltante. A gente espera encarecidamente que ele não retorne para o convívio da sociedade tão cedo. Lugar de assaltante é na cadeia. Lugar de assaltante não é no seio da sociedade. Nós não temos o dever, enquanto cidadãos, de conviver com assaltante. O apelo que eu faço aqui para o nosso Poder Judiciário é que aplique penas rígidas, é que adote uma postura rígida em relação aos assaltantes. 12 horas e 31 minutos, minha gente. A gente está vendo um delegado indignado. E essa indignação também é minha, também é do Ivanildo. Também é dos meninos que estão aqui na redação, de todos. Eu já disse uma vez, eu não sou favorável a que a gente mate ninguém. Mas o bandido tem que estar preso, tem que estar recluso. E tem indivíduo, tem cidadão que não tem que ser solto nunca mais. Eu sou favorável à prisão perpétua, reitero, repito. E esse é um caso desses. O cara foi liberado, o delegado trabalhou absurdamente, foi liberado. E agora, olha aí, matou o sargento. 12h32, o programa da comunidade vai ficando por aqui. E você que está do outro lado, um grande abraço para você. Amanhã tem mais programa da comunidade, viu, minha gente? Fiquem ligados.